aqui o relógio, tem três ponteiros, né? O ponteiro dos segundos, o ponteiro dos minutos e o ponteiro das horas. O ponteiro das horas, ele é menor. O ponteiro dos minutos, ele é um pouquinho maior do que o das horas. E o ponteiro dos segundos, ele é bem compridinho, né? Então, são três, o relógio, ele possui três ponteiros. É. Então, um dia, ele tem o quê? 24 horas. Para fazer um dia, o relógio, ele vai rodar duas vezes, não é não? Para ter 24 horas, o ponteiro das horas, ele vai rodar duas vezes. Por quê? Ó, aqui está o número 12, ele vai... 13 da tarde, 14 da tarde, 15 da tarde, 16 da tarde, 17 da tarde, 18 da noite, 19 da noite, 20 da noite, 21 da noite, 22 da noite, 23 da noite e meia-noite. Aí vem... Uma da madrugada, duas da madrugada, três da madrugada, quatro da madrugada, cinco da manhã, seis da manhã, sete da manhã, oito da manhã, nove da manhã, dez da manhã, onze da manhã, meio-dia. Então, um dia tem 24 horas. O ponteiro para dar 24 horas, ele vai rodar duas vezes. Ok? Então vamos lá. Se todos os ponteiros estiverem em cima do 12, isso é durante o dia. Vai ser que horas? Meio-dia. Meio-dia. Se for à noite, vai ser que horas? Meia-noite. Ok, meia-noite. Agora eu vou colocar aqui. O ponteiro dos das horas está em cima do 12 e o ponteiro dos minutos está em cima do 6. Está na metade, não está? Quando está assim, o sol está bem em cima, está muito quente. Que horas são aqui olhando para o relógio? 12:30. Meio-dia e meio, não é assim que fala? Meio-dia e meio. Se for à noite? Meia-noite. Meia-noite e 30 minutos. Tia Simone, como é que eu conto? Ó. Aqui no 12 é o marco zero. Então, eu vou contar de 5 em 5 minutos, ó. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60. Quando o ponteiro do minuto rodou tudo isso aqui, deu 60 segundos. 60 segundos equivale a um minuto. Ok. Então, um minuto é 60 segundos. O ponteiro das horas está em cima do 11. E o ponteiro dos minutos está em cima do 1. Que horas são? 11 horas e 1? Minuto. Não. Sim. Lembra? 0, 5. 1 vale 5. Então, vai ser 11 horas e 5 minutos. Como assim, tia Simone? Ó, zero. Aqui não vale o marco? Zero, zero. 1, 2, 3, 4, 5. 11 horas e 5 minutos. Aí, o ponteiro do minuto está em cima do 2. Que horas são? 11 e 10. 11 e 10. Não é 11 e 2, não. Porque, lembra? Zero, 5, 10. 11 horas e 10 minutos. Ok. Aí o ponteiro do das horas tá aqui, ó. Perto do meio-dia, mas ainda não é. E o ponteiro dos minutos tá bem aqui, ó. Presta atenção. Que horas são? 11:55. Ok, vamos lá. 0, 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55. 11 horas e 55.
Quando todos os ponteiros estiverem em cima do 12, vai ser que horas durante o dia? Meio-dia. Meio-dia, metade do dia. Para completar o dia, ele tem que rodar todo o relógio. Então, ele vai dar duas voltas para completar um dia. Dois dias. Quantas voltas o ponteiro vai rodar? Dois dias. Quatro voltas. Se for três dias? Três. Seis voltas. Se for quatro dias? Quatro. Oito voltas. Ok. Então, vamos lá. Ponteiro. Dos minutos é o menor. Ponteiro. O ponteiro das horas é o menor. O ponteiro dos minutos é o maior. E o ponteiro do segundo, porque ele vai assim, rodando tudo aqui, ó. Ele vai 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55. 56, 57, 58, 59, 60. Então, quando o ponteiro do minuto rodar, ele vai dar 60 segundos. Então, que horas são agora? Doze e dez minutos. Quando o ponteiro estiver aqui, já é de noite, viu? Tá tudo aqui embaixo, só o ponteiro. Meia-noite. Seis horas. Tá em cima dos três, mas é de noite. Doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito horas. E 30 minutos. Por quê? Zero, aqui não é zero, né? Zero. 5, 10, 15, 20, 25, 30. 18 horas e 30 minutos. Ok? Aqui, vem cá, as pessoas que estão com o relógio, vem aqui pra te vir, mostrar. De pé. Segura o teu aqui de pé. A equipe, né? Samire! Vem. Olha os relógios, tá aqui. Pode vir. Quem aqui pra segurar? Pode vir. Segura aqui. Samire, grava mais que tá com o relógio. Ó. Tá com o cara. Todos os relógios, ele tem que ter 3.3. Olha aqui, ó. Eu sou Roberto Filho. Eu sou o Vitor. Que horas são? 12 horas. 12 e 7 minutos. 12 e 35. Primeiro, obrigado por estarem me escutando, viu? Olha, aqui, eu fiz esse relógio aqui. Aqui é tipo um papelãozinho atrás. Eu cobri com uma cartolina. Isso aqui foi tipo um negocinho assim que fica meio duro pra gente colocar pra ser os ponteiros. Olha, gente, como pode ver, eu só não botei três ponteiros, eu só botei dois. Aí, pra dar uma modificação, que a gente precisa, pra fazer tudo, a gente precisa dele, né? Então, eu botei o nome de Jesus aqui. Aí tem o meu nome. E eu vim aqui pra mostrar pra vocês. Estou aqui em Jesus. Que horas são? Meio-dia.
você vai atrapalhar demais, eu também não vou dizer nada, né? 12 meio-dia e 20 minutos. E aqui, gente, ó. 2 horas, né? 2 horas e 40 minutos.